E aí, pessoal, tudo bem? Gente, hoje eu tô sem microfone, tô adorando, porque eu falo pertinho, ó. Aqui, hoje ó. A gente vai ter que falar mais alto um pouquinho, porque o microfone não conectou hoje, mas... Sextou! Estamos aqui pra fazer o que tem que ser feito, né, Mônica? É isso aí. Aquele treinão bonito de posterior e glúteo. Oba, né? Oba, é a parte que eu gosto, gente. Então, bora, eu também adoro. Adoro matar essa mulherega. Ó, curta, isso aí. Compartilhe. Manda pra todo mundo. Comenta. E treina, né, o gente? O sininho. Tem trim, como é que é? Ativa o sininho. Trim. Todo dia treino novo aí pra vocês, tá? É isso aí. E vem com a gente. Bora treinar. Chama seus amigos, famílias, enfim. Todo mundo. Vamos treinar, que treinar é bom demais. Bora. Vai partiu. Bate aqui. Ei, bora. Beijo. Segura a flexora, vem direto pro chifre, 15 repetições, tentando manter o joelho o máximo estendido possível. Vamos lá, pessoal, que é bom demais. Pois é, eu acho que tudo é, então desmontou o negócio de lá. É complicado.
90. Só
could have my Gucci on. I could run one.